Era um dia como todos os outros. A professora e os alunos se preparavam para mais um dia de aula. No entanto, havia algo que surpreenderia aqueles alunos. Algo diferente sobre o qual eles nunca ouviram falar. Bom dia, meninos! Tudo bem com vocês? Bom dia! Tudo bem? Tudo! Que bom, fico feliz! Gostaria que vocês sentassem, né, nos lugares de vocês, para a gente poder dar início mais um dia de aula, né, Samuel? Gostaria que vocês peguem as cadernos, colocassem sobre a mesa, lápis. A professora avançava em sua aula, ensinando como a ciência explica a criação de tudo e a evolução dos primatas para seres humanos. Ela dizia como o macaco foi evoluindo ao passar dos anos até se tornar um ser humano. Isso, segundo a ciência, é como o ser humano surgiu. Mas ali havia um garotinho que não podia ver fundamento naquilo tudo. Ele era diferente. Seus pais eram cristãos. Ele havia recebido a instrução correta sobre como tudo foi criado. E em sua mente, ele não podia compreender como sua professora, uma senhora tão inteligente que ele sempre admirou por saber tantas coisas, como ela poderia crer em tal coisa? Enquanto ela ensinava, ele pensava: coitadinha da professora. Ela é tão inocente. Como ela pode acreditar que o ser humano veio do macaco? Será que ela não sabe que foi Deus que criou o mundo e tudo o que há nele? Ah, eu não posso deixar isso passar. Tenho que falar com ela. Como vocês podem notar, do primeiro primata para o segundo, já ocorreu uma grande evolução. Tanto no seu estado físico, como no seu estado, né, intelectual, do seu cérebro. Do segundo para o terceiro também ocorreu uma outra evolução. Sim, meu querido, você tem alguma pergunta? Professora, eu não creio nisso que a senhora disse. Olha, Samuel, eu sei que esse conteúdo é um conteúdo um tanto complexo, é um conteúdo difícil, mas você, como os seus colegas, vão estar entendendo isso no decorrer da aula. Pode ficar tranquilo, tá, Samuel? Não, professor, eu não quis dizer isso. Quis dizer que não foi assim que o mundo foi criado. Como assim? Não foi assim que o mundo foi criado? Nós acabamos de ver, Samuel. Eu acabei de mostrar pra vocês. Aqui eu trouxe um vídeo com a teoria de cientista nos explicando sobre a criação do universo e você vem me falar que não foi assim que o mundo foi criado? Você tem uma outra teoria para nos falar, nos explicar, explicar para os seus colegas, Samuel? Sim, professor. Eu tenho para explicar para todo mundo. Tá aí algo que eu gostaria muito de ouvir. Uma criança de apenas 10 anos tentando desafiar grandes cientistas com a sua teoria. Então, nos fale sobre a sua teoria, Samuel. Professora, Deus criou o mundo. Ah! Deus criou o quê? Deus criou o mundo? O universo. Em pleno século XXI, crianças. Alunos, em pleno século XXI, há pessoas que ainda pensam dessa forma. Professora, se a senhora crer ou não, não vai mudar o fato que Deus criou o mundo. Ele criou os animais na forma de animais. Ele criou os seres humanos na forma de seres humanos, professora. Então, qual a sua evidência disso? Você tem provas sobre isso? Então nos mostre para mim, mostre para os seus colegas que estão aqui. Fala para nós, mostre suas provas, suas evidências. Professora, Deus é perfeito. Ele não criaria um macaco para virar gente. Sua obra é perfeita, não precisaria de tanto trabalho. Samuel, professor. Mas você está muito errado. O homem veio do macaco, até se parece. Lógico! É errado, erradíssimo. Não, professor. Ele criou o macaco, assim como todos os animais.
teoria, Samuel, ela é um tanto vaga. Até seus colegas estão discordando de você, Samuel. Essa sua teoria está vaga e inadequada. Vamos, crianças, voltar para a nossa aula aqui? Já perdemos muito tempo. Vamos. Mas, cara, professora, quero me desculpar, colegas. Quero desafiar todos os seus conhecimentos acadêmicos, professora. Se a senhora me permite, por favor. Prossiga, Samuel, prossiga. Professora, qual é a prova da evolução dos primatas, do Big Bang e dessas teorias que a senhora tanto defende? Bem, Samuel, a verdade é que há milhões de anos, cientistas renomados vêm nos explicando sobre os fósseis e tudo que há... Aí está, professora. Não há provas. A senhora me pede provas, mas nem as provas das tais teorias que a senhora tanto defende têm cabimento, professora. Professora, ou seja, é apenas uma teoria, como toda palavra diz, como a própria palavra diz, professora. Olha, Samuel, essa teoria de que eu tanto falo, ela é provada através de cientistas altamente qualificados. Cientistas, Samuel, que dedicaram sua vida para isso, para esses estudos. E vem nos provando, Samuel, que é a pura verdade. Mas e a sua teoria, Samuel? Vem de onde? Vem das historinhas do papai, da mamãe ou da vovó, Samuel? Não, professora. É muito mais que história. Meu Deus. Aqui está, professora. O livro que nos mostra de como tudo foi criado, de onde viemos, de onde tudo existiu, professora. Anote aí, professora, o nome desse livro bendito, que é a Bíblia Sagrada, professora. E para não falar a verdade, professora, eu prefiro crer de todo o meu coração nas palavras deste livro do que em cientista que tantas e tantas e tantas e tantas vezes se contradisseram, professora. Desde que me entendo por gente, professora, nunca vi uma Vamos fazer o seguinte, meninos, eu sei que a discussão já está um tanto prolongada. Vamos fazer o seguinte, vamos deixar o Samuel com as suas historinhas e vamos voltar aqui para a nossa aula, para a nossa teoria. Observa o vento, professor. Ninguém vê, mas ele balança as folhas das árvores, professor. Ninguém sabe de onde ele vem, nem para onde ele vai, professor. É que nem é Deus, professor. Ele criou tudo que existe, professor. Está tudo aqui. Por isso, professor, minha confiança está ancorada nas palavras deste livro. Tchau, até o ano 2017.